Opa, tudo bom? Tudo bem? É duas entradas. É, me desculpe, senhor, mas a classificação indicativa do filme é 12 anos. Qual é, cara? O garoto tem 11 anos e meio, pô. Ele quer ser lutador que nem o Rock, que nem o pai, né? É, sinto muito, senhor, não posso permitir. Pô, cara, olha o garoto, cara. Ó. Vai lá, vai lá, vai lá. Eu. No filme, não é a luta, é a superação. Você viu que o Rock tava passando por uns problemas difíceis, não viu? Vi, sei lá, ele tava sem dinheiro, não podia lutar. Não, olha só. No final ele não vence? Vence. Então, o que o filme quer mostrar é que a gente tem que lutar por uma vida melhor. A vida é difícil, mas você tem que enfrentar os problemas e lutar sempre. Mais importante do que bater é a sua capacidade de suportar, entendeu? Passa tudo, meu irmão! Bora, porra! Rápido, caralho! Qual foi, arromba? Tá achando que eu tô medo de tu, porra? Fica parado, meu irmão. Fica parado, meu irmão. Fica parado, porra! Passa tudo, meu irmão! Parado, porra! Fica parado, porra!
te dar um descontinho hoje, hein, gato? A vida te maltratou muito, não foi? Mas é assim mesmo. Não tem final feliz. A vida bate em todo mundo. Fazer um círculo aqui, todo mundo junto. Cá. Sexta-feira temos o nosso fight, né? Como acontece todos os meses. Nunca é demais lembrar. O dia é de brincadeira, mas a luta tem que ser séria. Pode botar o nome das duplas que vão se enfrentar lá no mural. Valeu? E o Murilo? É, e o Murilo? Murilo, não. Já falei que o Murilo não pode lutar com todo mundo. Deixa o cara lutar. Em primeiro lugar, não sei se é bom pra ele.
E segundo, os patrocinadores só deixam ele lutar com campeões. Ah, então deixa ele lutar com o Enzo? Nada! Enzo acabou de voltar. Falta muito pra encontrar sua forma. Ele não foi um campeão? Ué, e o senhor não guardou o armário dele esse tempo todo? Ele deve ter algo pra mostrar. Aposto que o Murilo não vai recuar. Marca pra daqui a 3 meses. Porra, Murilo! Eu aceito. Porra, é isso aí! É. Boa! A gente tem que lutar por uma vida melhor. A vida é difícil, mas você tem que enfrentar os problemas e lutar sempre. Mais importante do que bater é a sua capacidade de suportar. Entendeu? Levanta, porra!